Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Saúdo o seu vigário-geral, saúdo o seu Padre Duarte, saúdo os nossos acólitos, saúdo as nossas irmãs e todos nós aqui presentes e todos vós que estamos aqui na Sé Catedral, a Igreja Mãe de toda a Diocese, e de alguma maneira podíamos dizer, simbolicamente, temos aqui toda a Diocese, e por isso eu quero também saudar a todos e saudar aqueles que nos seguem através da Vitec e através da Rádio Clube de Angra. Vamos assim implorar do Senhor que nos perdoe os nossos pecados para mais dignamente celebrarmos estes sagrados mistérios e que nos dê a todos nós a sabedoria que vem dele para iniciarmos este novo ano, dado que estamos precisamente numa época em que normalmente começam as diversas atividades, seja das escolas, seja mesmo profissionais a diversos níveis, seja nas paróquias. Portanto, que o Senhor infunda em nós a sua sabedoria e nos ajude a caminhar segundo a sua própria vontade. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho Unigénito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Senhor, que fizestes consistir a plenitude da lei no vosso amor e no amor do próximo,
Dai-nos a graça de cumprirmos este duplo mandamento para alcançarmos a vida eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro de Isaías. Procurai o Senhor enquanto se pode encontrar, invocai-o enquanto está perto. Deixe o ímpio o seu caminho e o homem perverso os seus pensamentos. Converta-se ao Senhor, que terá compaixão dele, ao nosso Deus, que é generoso em perdoar. Porque os meus pensamentos não são os vossos, nem os vossos caminhos são os meus, oráculo do Senhor. Tanto quanto o céu está acima da terra, assim os meus caminhos estão acima dos vossos, e acima dos vossos estão os meus pensamentos. Palavra do Senhor. O Senhor está próximo.
Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Filipenses. Irmãos, Cristo será glorificado no meu corpo, quer eu viva, quer eu morra. Porque para mim, viver é Cristo e morrer é lucro. Mas se viver neste corpo mortal me permite um trabalho útil, não sei o que escolher. Sinto-me constrangido por este dilema. Desejaria partir e estar com Cristo, que seria muito melhor, mas é mais necessário para vós que eu permaneça neste corpo mortal. Procurai somente viver da maneira digna do Evangelho de Cristo. Palavra do Senhor. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos a seguinte parábola. O reino dos céus pode comparar-se a um proprietário que saiu muito cedo a contratar trabalhadores para a sua vinha. Ajustou com eles um denário por dia e mandou-os para a sua vinha. Saiu à meia-manhã, viu outros que estavam na praça ociosos e disse-lhes: «Ide vós também para a minha vinha e dar-vos-ei o que for justo». E eles foram. Voltou a sair por volta do meio-dia e pelas 3 horas da tarde e fez o mesmo. Saindo ao cair da tarde, encontrou ainda outros que estavam parados e disse-lhes: «Por que ficais todo o dia sem trabalhar?» Eles responderam-lhe: «Ninguém nos contratou». Ele disse-lhes: «Ide vós também para a minha vinha». Ao anoitecer, o dono da vinha disse ao capataz: «Chama os trabalhadores e paga-lhes o salário, a começar pelos últimos e a acabar nos primeiros». Vieram os do entardecer e receberam um denário cada um. Quando vieram os primeiros, julgaram que iam receber mais, mas receberam também um denário cada um. Depois de o terem recebido, começaram a murmurar contra o proprietário, dizendo: «Estes últimos trabalharam só 1 hora e deste-lhes a mesma paga que a nós, que suportámos o peso do dia e o calor». Mas o proprietário respondeu a um deles: «Amigo, em nada te prejudico. Não foi um denário que ajustaste comigo? Leva o que é teu e segue o teu caminho. Eu quero dar a este último tanto como a ti».
não me será permitido fazer o que quer do que é meu? Ou serão maus os teus olhos, porque eu sou bom? Assim, os últimos serão os primeiros, e os primeiros serão os últimos. Palavra da Salvação. Acabamos de escutar, da parte de Jesus Cristo, uma parábola que nos fala do dono de uma vinha que convida operários para essa vinha. É curioso que Jesus está aqui a colocar uma parábola para falar do Reino dos Céus, que no fundo é tema que já estava no Antigo Testamento, porque já os profetas, ao falarem da relação de Deus com Israel, com o seu povo escolhido, também usaram esta metáfora, também usaram esta comparação. Afinal, Israel é como a vinha que Deus protege, que Deus cuida, que Deus, de alguma maneira, fortalece para que dê fruto. E depois também, inclusivamente, os profetas têm a consciência de que toda a invasão, todo o perigo, todo o mal é como tirar a vedação da vinha e destruir essa vinha. Aí nós reconhecemos que Jesus está aqui a dar continuidade a esta visão profética, a esta alusão da relação de Deus com o seu povo através da comparação com a vinha. Então, olhando para a palavra do Senhor, nós encontramos aí alguns aspectos que nos ajudam a nós hoje, cristãos, que de alguma maneira queremos também aceder a este convite para trabalharmos na vinha, para trabalharmos neste reino e para sermos sinal verdadeiramente do que é esta presença de Deus no meio do mundo onde o reino de Deus se está a desenvolver, onde ele está a progredir, apesar, muitas vezes, nós não vermos. Então, a primeira condição, nós encontramos logo na primeira leitura, onde o profeta Isaías convida a que purifiquemos o nosso olhar e o nosso coração. Não haja dúvida. Os sinais do reino de Deus exigem da nossa parte uma limpidez de olhar, não apenas o olhar exterior, mas sobretudo o olhar interior, o olhar do nosso ser, da nossa alma, este olhar interior de quem quer verdadeiramente ver na profundidade os sinais que Deus nos vai dando da sua presença e da maneira como está presente, porque a própria parábola também nos ajuda a reconhecer que os pensamentos de Deus, como diz o profeta, não são iguais aos nossos pensamentos. E nós, para usar uma expressão de Santo Agostinho, somos cidadãos de duas cidades. Esta cidade que é o mundo e a cidade celeste. Somos cidadãos destas duas cidades. Mas, por vezes, nós situamos-nos mais nos critérios da cidade que é o mundo ou na cidade que é a terra, e desleixamos-nos, ou não estamos tão atentos, ou não cuidamos tanto do que devem ser os critérios que nos vêm a partir da cidade celeste. E este é o grande desafio que nos é dado. Eu penso que é um dos problemas que nós temos hoje, como cristãos. É deixarmos envolver de tal maneira pelas realidades do mundo que perdemos o horizonte. Por vezes perdemos a serenidade e, sobretudo, perdemos muitas vezes aquilo que é de sublime atuação de Deus no meio deste mundo. Purifiquemos-nos. Reparemos que o próprio Evangelho
também tem esse aspecto. Quando Jesus critica aqueles que, de alguma maneira, não estão de acordo com os critérios que Jesus Cristo usa para este reino, para a paga. Como é que vós, sendo de alguma maneira limitados, estáis a querer ajuizar um coração bondoso, o coração de ternura e de bondade e de amor, de compaixão da parte de Deus? Esta é uma grande questão que se nos deve colocar. Portanto, a primeira exigência é purificarmos-nos, é deixarmos envolver pelos critérios do Evangelho, pelaqueles critérios que nos vêm a partir da atuação de Jesus Cristo, as bem-aventuranças, o primeiro lugar dado àquele que é o pequenino, o simples, o excluído, que muitas vezes não entram nos nossos critérios matemáticos ou nos nossos critérios que ajuizam muito a partir da realidade de uma justiça à maneira do mundo. Depois, a outra realidade que nos é dada e que abrange praticamente todo o Evangelho é nós termos consciência de que neste reino, nesta vinha, a forma pela qual Deus atua na sua relação connosco é um bocadinho diferente daquela que nós estamos habituados. E por isso, se nós podemos ver nesta continuidade do chamamento da primeira hora ao meio-dia, ao entardecer, se podemos ver aqui uma sequência da própria revelação de Deus e podemos ver, olhando, que Deus quer ser para o seu povo como aquele dono desta vinha que é Israel, então o primeiro povo podia ser o povo de Israel. Também podemos ver que o povo que vem a seguir, que também é chamado, é este novo povo de Deus ao qual nós pertencemos. Mas a esta pertença, a este povo de Deus, a este novo povo de Deus, todos os povos são chamados. Provavelmente são aqueles do entardecer. Então, a pergunta que se nos coloca, como é que Deus vai atuar no seu amor? E o Evangelho dá-nos critérios e diz-nos que são os pequeninos, são os excluídos, são os da última hora, que têm a precedência, não que vão ganhar mais, mas no amor infinito de Deus, a dignidade humana e, sobretudo, a dignidade de filho de Deus é restituída à sua originalidade. E, por isso, a bondade, a misericórdia, a ternura de Deus, que vem ajudar a reconhecer o que nós temos como padrão de justiça, então coloca-nos a todos sob a alçada e sob a recompensa do mesmo amor. Porque o amor não recompensa quantitativamente, compensa qualitativamente. E nós sabemos isso. Porque quem ama encontra na relação de amor com alguém a sua própria recompensa. Não é assim que nós sentimos quando ajudamos alguém? Já temos a nossa recompensa. Será que nós, quando encontramos alguém que tem gestos de carinho para connosco e nós para com alguém, não encontramos já aí a nossa recompensa? Não nos dá alegria? Não nos dá felicidade? Pois é isso mesmo. Seja a qualquer hora, seja em qualquer circunstância, é aqui que nós colocamos a realidade do que deve ser esta vocação íntima a sermos trabalhadores desta vinha. E é daqui que surge depois um outro aspecto fundamental que, vindo da boca de Jesus, passa todo o Novo Testamento e coloca-nos a nós, cristãos, na grande perspectiva do que é o nosso encontro com Cristo. É alguém que chama. É curioso, nós temos aquela expressão de Jesus: quem é que pertence a este reino não é aquele que diz Senhor, Senhor, mas aquele que faz. Por isso, a parábola de hoje convoca-nos a trabalhar, a fazer, a realizar, a colocarmos na prática da fé, não a ficarmos em teorias, não ficarmos numa fé pura e simplesmente intimista, numa fé que, no fundo, nos coloca apenas a nós próprios, num certo deleite, perante o que é usufruirmos das graças de Deus. Não, pelo contrário, é uma prática. Prática que nos coloca logo na nossa relação com uma comunidade concreta, aonde os nossos dons, que são dons de Deus, se colocam na prática. Uma comunidade aberta a todos, qualquer que seja a hora do chamamento. E por isso não pode haver distinção.
Tem que haver, essencialmente, um reconhecimento de que a qualquer hora que o chamamento é dirigido e é aceite, então a comunidade abre-se para todos. Reparemos que, às vezes, as comunidades são demasiado fechadas em si mesmas. Não têm este poder interior em si mesmas de se abrirem para ir ao encontro dos irmãos e reconhecerem que este gesto de Jesus Cristo de chamar para a sua vinha hoje é um gesto que a comunidade também tem que ter na abertura aos irmãos para os fazer sentir que, uma vez tocados pelo chamamento de Jesus Cristo, têm lugar na comunidade, porque afinal os dons que estes, provavelmente excluídos durante muito tempo, também são dons de Deus para vir e beneficiar a própria comunidade cristã. Somos cristãos participativos, somos cristãos ativos, somos cristãos de partilha, somos cristãos que nos integramos numa comunidade que se manifesta perante o mundo, uma comunidade que está ao serviço. E estar ao serviço do mundo e da sociedade e da dignidade humana é, sem dúvida, uma tarefa. É estar na vinha com a trabalhar. Naturalmente que esta palavra, a questão da recompensa, é curioso. Nós podíamos ficar aqui e dizer, bom, nós não andamos por recompensas. Quem trabalha por amor não está à espera de recompensa. Mas reparem que Jesus, desde a pergunta que os apóstolos lhe fizeram, nós deixamos tudo, que recompensa teremos? Até agora esta parábola, onde Jesus manda pagar àqueles que estiveram a trabalhar na vinha, quer dizer, Jesus sabe que cada um que trabalha tem a sua recompensa. É curioso que também aqui nós temos que purificar os nossos critérios. E a parábola de hoje, tal como ele respondeu aos apóstolos, todo aquele que deixar pai, mãe, irmãos, por minha causa e por causa do reino de Deus, recebe 100 vezes mais e a vida eterna. Está a falar em critérios novos. E agora a mesma coisa. E agora está-nos a ajudar a entrarmos no coração de Deus e a reconhecer não só a justiça, mas uma justiça que está envolvida pela ternura, pela misericórdia e pelo amor. E a fazermos precisamente na nossa vida esta mesma experiência de acolhimento. E olharmos à nossa volta e vermos nos outros nossos irmãos. E vermos no outro alguém a quem servimos, mas também alguém que, sendo irmão, tem o direito a ser convidado à tarefa do reino. Porque ninguém está fora. Porque todos temos obrigação de contribuir para a edificação deste reino, ou melhor, quer dizer, trabalhar nesta vinha, que é verdadeiramente o reino de Deus. É curioso que o limite está dado por São Paulo, aonde Paulo nos convida a olhar para o seu exemplo. E ele está a dizer ali, a uma comunidade muito concreta de cristãos, a dizer, afinal, procuremos integrar-nos de tal maneira neste reino de Deus que nós nos ofereçamos totalmente, que nós sejamos oferta da nossa pessoa para Deus e para os irmãos. E por isso ele diz, quanto tomara eu estar numa união total com Cristo. Esta é a aspiração maior do amor. Mas, como ainda é necessário estar convosco, pois eu sujeito-me a isso mesmo. E depois recomendo a todos que sejamos dóceis a esta vontade divina. Este é o auge, esta comunhão, comunhão com Deus e comunhão com os irmãos, comunhão em Cristo. E, naturalmente, dessa comunhão gera-se uma vida tal, uma vida que tem que frutificar. E aí nós encontramos com a expressão de Jesus, quando ele diz que é o tronco, que é a videira, e nós somos os ramos. Portanto, já não somos só trabalhadores, nós também somos identificados com a própria videira. E somos ramos, somos sarmentos, para que em nós os frutos resplandeçam, os frutos se manifestem, para que outros contemplem, vejam, se deliciem e possam incorporar-se neste reino de Deus, nesta plantação, nesta vinha, e também connosco dar glória a Deus e servir o mundo em que vivemos.
Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em só Senhor Jesus Cristo, Filho unigénito de Deus, nascido do Pai ante todos os séculos, Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas. Por nós homens e pela nossa salvação, desceu dos céus e encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e seu jovem. Também por nós foi crucificado, sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele falou com os profetas. Creio na Igreja Una, Santa, Católica e Apostólica. Professo o seu batismo para a remissão dos pecados e espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Oremos, irmãos e irmãs, a Deus Pai, que está perto de quantos o invocam e é misericordioso para com todos, e supliquemos confiadamente, dizendo: Escutai, Senhor, a oração do vosso povo. Para que a palavra de Deus ilumine a Santa Igreja e em todas as horas da tarde e da manhã haja quem trabalhe na vinha do Senhor, oremos. Escutai, Senhor, a oração do vosso povo. Para que os responsáveis pela economia mundial não se fechem às necessidades de ninguém, mas defendam os direitos dos mais pobres, oremos. Escutai, Senhor, a oração do vosso povo. Para que todos os cidadãos tenham emprego, os camponeses tempo favorável às colheitas e cada família uma digna habitação, oremos. Escutai, Senhor, a oração do vosso povo. Para que as nossas aldeias, vilas e cidades sejam lugares de convivência e amizade, onde se invoque o Senhor e haja paz, oremos. Escutai, Senhor, a oração do vosso povo. Pelos que vão iniciar este novo ano escolar e por todas as iniciativas pastorais da nossa diocese, oremos. Escutai, Senhor, a oração do vosso povo. Para que os membros da nossa Assembleia Dominical sintam gosto em trabalhar no serviço do Evangelho e encham o coração com os seus valores, oremos. Escutai, Senhor, a oração. Peçamos também pela Igreja Irmã de Viana do Castelo, que está neste momento de luto pela morte trágica do seu pastor, do Dom Anacleto, que o Senhor, ao Dom Anacleto, dê o eterno descanso e a esta nossa Igreja Irmã a conforte na sua dor. Oremos ao Senhor. Senhor nosso Deus, cujos pensamentos e caminhos e estão muito acima dos nossos, fazei que a palavra de Jesus nos desperte para o trabalho da sua vinha. Por Cristo, Senhor nosso.
Orai, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Aceitai benignamente, Senhor, os dons da vossa Igreja, para que receba nestes santos mistérios os bens em que pela fé acredita. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em mim. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte. Em vós vivemos, nos movemos e existimos, e durante a nossa vida terrena sentimos cada dia os efeitos da vossa bondade e possuímos desde já o penhor da vida futura, tendo recebido as primícias do Espírito, pelo qual ressuscitaste Jesus Cristo de entre os mortos. Vivemos na esperança da Páscoa eterna. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana, em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós, no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim.
Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, nosso Bispo João e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém, amém, amém. Num só coração e numa só alma, ousamos dizer como o Senhor nos ensinou: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós, que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que atira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada,
mas dizei uma palavra e eu serei salvo.
Oremos. Sustentai, Senhor, com o auxílio da vossa graça, aqueles que alimentais nos sagrados mistérios, para que os frutos de salvação que recebemos neste sacramento se manifestem em toda a nossa vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Uma delas é uma boa notícia sobre o Seminário de Angra, que reabre amanhã o seu ano letivo, depois de umas férias largas e do tempo da pandemia, e que vai ter um seminarista, que de alguma maneira é da Sé, que conhecemos, é natural de Coimbra, João Nunes, mas que acaba por ser aqui um filho adotivo, um irmão adotivo da nossa paróquia. João Nunes é licenciado em Direito pela Universidade de Coimbra, de onde é natural, tem 31 anos, mas já anda num longo processo de amadurecimento para ser padre, e de maneira que amanhã entra para o seminário e damos muitas graças a Deus por isso, para ser padre. Acreditamos que daqui uns 6 anos, ou mais alguma coisa, a gente esteja aqui a participar na ordenação do padre João Nunes. E, portanto, desejamos muitas felicidades, já deve estar preparado para sair com a cruz, e acaba também por ser um enriquecimento nesta paróquia que ele adotou como sua, uma vez que não vive em Coimbra já há alguns tempos. Também dizer que a partir de amanhã estão abertas novas inscrições ou transferências para os grupos de catequese da paróquia da Sé. Crianças que entrem para o primeiro ano ou que venham transferidas de algum colégio ou de alguma outra paróquia, poderão os seus pais fazer essa inscrição, trazendo os dados e duas fotografias aqui no cartório paroquial, das 3 às 6 da tarde. Sejam crianças, sejam adolescentes, sejam jovens, sejam também alguns eventuais catequistas que possam colaborar com outros catequistas da paróquia nestes grupos que temos aqui na Sé. Também já retomaram os ensaios do coro da Sé para os antigos elementos, digo antigos porque permanecem, mas também eventualmente para novos elementos, pessoas que possam dar esse contributo depois de uma certa apreciação, para que possam integrar o nosso coro e participar na missa de outra maneira, de uma maneira mais qualificada, através do canto e da música. Também, como já foi anunciado, o nosso bispo fez uma substituição na equipa sacerdotal da Sé, isto é, substituindo o Sr. Padre Ricardo Henriques, que foi nomeado Parco da Conceição, pelo Sr. Padre Ângelo Valadão, que até hoje é vigário paroquial de São Pedro, de São Carlos. Nós já o conhecemos, porque ele já foi parco aqui 6 anos, e também já nos conhece. De maneira que convidava todos os paroquianos da Sé a estarem presentes, sobretudo os membros do Conselho Pastoral da Sé e demais membros dos vários organismos da paróquia, a estarmos aqui no adro da Sé no próximo sábado, a partir das 5:30, dado que depois dessa hora o Sr. Padre Ângelo estará aqui e gostaríamos de o acolher da melhor maneira para que ele se sinta bem entre nós, no trabalho da vinha que ele vem fazer como ministro ordenado ao serviço da nossa comunidade. De maneira que todos quantos possam estar, sábado, a partir das 5:30, no Adro da Sé, para acolhermos o seu cônego Ângelo Valadão como parco insólimo da nossa paróquia. Permita-me só, agora, aproveitando não só a vossa presença, mas inclusive a presença da Vitec, que leva a nossa mensagem mais longe, que no começo deste ano eu gostaria de convidar, sabemos que estamos ainda com muitas restrições, que temos de ser muito responsáveis, devemos que atender a todas as regras de higiene, mas não tenhamos medo. É necessário que as pessoas retomem a sua presença nas comunidades, a partir da Eucaristia e naturalmente nas outras atividades também. E por isso já foi dito, aqui na Sé e as diversas paróquias da nossa diocese devem agora reiniciar as suas atividades com a devida responsabilidade sanitária, mas também com a responsabilidade de todos de participarem
dentro das comunidades cristãs. A própria Santa Sé, há poucos dias, lembrou que a Eucaristia presencial é obrigatória para todos os cristãos. Não cedamos ao comodismo de ficarmos apenas no ecrã. A presença na nossa comunidade é fundamental. E depois as diversas atividades, como realmente já foi realçado. Mas gostaria de pedir a vossa oração. Como sabeis, nós estamos numa caminhada sinodal a nível da Diocese. Vamos ter daqui a 15 dias, do dia 2 ao dia 5 de outubro, a primeira Assembleia, que é constituída, fundamentalmente, pelo Conselho Presbiteral e pelo Conselho Diocesano de Pastoral. É um momento importante. Importante não só para tomarmos consciência dos sinais dos tempos que estamos a viver na nossa Diocese, mas também para projetarmos os traços da nossa Igreja para que ela, fiel ao Evangelho, possa responder àquilo que o Senhor nos desafia com esses sinais nestes tempos. O segredo, a eficácia, está na oração. Por isso eu pedia-vos a vossa oração intensa, intensa, nestes dias, para que esta Assembleia seja uma Assembleia de entusiasmo, de alegria, mas também de missão, a provocar na Diocese este espírito missionário de quem leva o Evangelho na alegria e na esperança a todos os homens. Por isso, quero pedir a bênção do Senhor para todos, naturalmente, e todos que estão a iniciar atividades nos diversos campos de atividade neste começo de ano para todos nós. O Senhor esteja convosco. Bendito seja o nome do Senhor. O nosso auxílio vem do Senhor. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. A alegria do Senhor é a nossa fortaleza. Idem em paz e que o Senhor nos acompanhe.